Aí, um servicinho realizado hoje aí, ó. Escapamento direto, S10zinha 2.8 diesel. Deixa eu o escapamentinho aqui pra ela aqui, ó. Tá filmado por baixo, ó. Saída de 3 polegadas daqui até atrás lá. 2 coxinhos. Aqui eu fiz uma redução de 3 para 4. Aqui a ponteirinha 4 polegadas ali, ó.